Ateno tune army se vose neo k perdon in hima notisha do the tune, kurt se video para ene with tilde o perdon in hima notisha do Newcastle United. Pois vamos te dixer actualizado en primera mao. Classificado para a Champions League de próxima temporada, o bilionario Newcastle busca reforcar o elenco. O portal, the Athletic, noticia a proposta de 50 milhos de euros, 260 Brazilian reals milhos, para contar com o volante Sandro Tonelli, do Milan. O jovem jogador é uma das prioridades no mercado de equipe de Eddie Howe, que ainda busca outro jogador de meio campo, além de atacante e dois defensores, segundo a publicação. Para contar com Tonelli, o Newcastle teria ainda a concorrência do Chelsea, que tem interesse. Tune army dixa su like no video pois a muito important para que você ene with todo perca as últimas notches sobre the Magpies que postamos por aqui, obrigado. Continuando. No Newcastle, Tonelli encontraria uma dupla de meio campistas brasileiros. Bruno Guimarães e Joe Linton, que representaram a seleção brasileira nos dois últimos amistosos, contra Gain e Senegal, vivem bons momentos na Premier League. Tonelli foi revelado pelo Brescia e chegou ao Milan em 2020. Aos 23 anos, o jogador tem no currículo o título do Campeonato Italiano de 2021 out of 22. Em três temporadas ele soma 130 jogos com a camisa do Milan, com 7 gols e 11 assistências. Tune army ene with tildo se esquia dese inscrever no canal that ensua opinio a vinda de Sandro Tonelli ajudara o Newcastle? Qual a sua opinio? Coloque nos comentrios pois a muito important para the Jordis. Fique atento pois te atualizo a qualquer instant com as últimas noticias do Newcastle United.